Fala aí, pessoal. Só tava com um problema aqui na suspensão desse carro. Eu pensava que era suspensão. Era um toque-toque quando passava em alguns buracos. Aí eu desmontei a roda aqui, troquei bieleta, olhei aqui o coxinho do amortecedor, tava tudo certo, mas o barulho não parava, mesmo depois que eu troquei as bieletas. Aí qual foi a solução? Eu abri o capô, sentei nessa parte do carro aqui, me apoiei aqui e pedi para minha esposa vir dirigir no carro e passar por cima do quebra-mola mais devagar. Aí eu procurando de onde vinha um barulho, que isso só acontecia quando passava algum buraco muito fundo ou passava no quebra-mola. Aí eu sentei aqui e ela veio andando devagarzinho, o barulho não vinha do coxinho nem vinha da parte de baixo, vinha da parte de cima. Aí quando eu fui ver, era aqui, ó, coxinho. O que eu fiz? Eu desmontei o coxinho, coloquei uma borracha, não sei se dá pra ver aí. Coloquei uma borracha por baixo do coxinho aqui e coloquei o coxinho no lugar. E quando eu desmontei ele na mão, dava pra ver que ele estava estourado. E andei com o carro, o barulho parou. Ou seja, era o coxinho. Agora eu comprei o outro coxinho. Mas esse aqui, pessoal, é paralelo, tá? Comprei para experimentar. Olha aí. Essa marca aí. Partner. Vou colocar. Vamos ver se vai melhorar. Vamos ver quanto tempo dura. Também na hora que você engata a marcha lá e bota no drive, você sente o carro dar um tranquinho assim pra frente. Você sente que tem alguma coisa folgada aqui ainda. Ou seja, o coxinho tá estourado, né? Agora eu vou trocar isso aqui e vou mostrar pra vocês aí como é que ficou. Eu vou tirar a capa. Vou tirar a capa, é só puxar. É de encaixe. Vamos filmar. Vou fazer tudo com a mão só. Vou botar a capa aqui nesse cantinho. Agora eu tenho que soltar esse parafuso, esse e esse, para tirar essa capa do lugar. Entendeu? Vou tirar e vou mostrar para vocês. É ruim filmar ao mesmo tempo, mas tentando fazer assim, tem gente que pode não entender. Tá vendo aí, pessoal? Botei o macaco, levantei o carro um pouco, coloquei o cavalete aqui embaixo, essa parte aqui do motor aqui. Vou deixar aqui e vou começar a arriar o carro agora. O cavalete vai fazer o motor levantar para eu poder tirar os parafusos lá do suporte do motor. Beleza? Pronto, pessoal, já soltei. Mas na hora de você desaparafusar isso aqui, só tem que tomar cuidado para você, quando for baixar o carro lá, não baixar muito e acabar estragando outros coxinhos do carro. Entendeu? Aqui ficou, opa, achei que ficou no limite certinho. Agora é só soltar os parafusos aqui e substituir a peça. Soltar aqui. Será que essa marca que eu comprei presta? Será que é melhor investir um pouquinho mais e comprar o original? O problema é que o original também não dura muito tempo. O carro tá com 50 mil rodadas
E o coxinho tá estourado. Tem que testar outras coisas também, né, pessoal? Não adianta. Ah, o original. Tem muita peça paralela boa aí de qualidade. Testar. Se eu não gostar, eu falo. É lógico. Opinião minha, né? Na minha opinião, vou ver se presta ou não presta. Agora, pronto. Vou mostrar pra vocês aqui o que eu fiz. Ver se parava o toque-toque, tá vendo? Vou botar aqui no chão. Continuar a gravação aqui, pessoal. A bateria do telefone acabou. Peguei o outro telefone da minha esposa aqui para continuar a gravação. Tá vendo o que eu fiz aqui, ó? Peguei um pedacinho de borracha. Pode ver como é que já tá esmagado aqui também, ó. O coxinho tava estourado. Não parece que ele não soltou do lugar. Tá firme aqui. Mas fica um toque-toque. Se não botar essas borrachinhas que eu botei aqui na lateral também. Tá vendo? Botei outro aqui, ó. Olha como é que tá por dentro. Ele no lugar você não diz que ele tá estourado. Mas ele tá. Aí, pessoal, as duas peças. Sim, é lógico que é original. Parece que tem um acabamento melhor, né? Aqui. Uma do lado da outra. Será que essa distância aqui mesmo? Tá dando uma diferençazinha aqui, ó. 3 dedos. E aqui mais de 3 dedos. Será que vai servir? Tem que tirar essa borracha daqui. Passar pra cá. Bom. Botar no lugar ali. Vamos ver se vai caber. Tô achando que tem um espaço a mais nesse aqui do que pra esse. Botei aqui no lugar, ó. Só encostei os parafusos com a mão mesmo. Até aqui tá dando certo. Agora eu vou tirar a borracha da outra daqui, que é o encaixe dessa peça aqui. Que é onde encaixa essa parte aqui naquela borracha. Encaixa aqui, ó. Então, vou tirar ela daqui e vou botar na outra. Deixa eu ter que desligar aqui porque com a mão só não dá. Tirei lá essa borrachinha da outra. Foi até fácil, com a mão só eu tirei. Sei que ia ser difícil. Tá aqui. Pronto. Fácil também. Encaixou direitinho. Tudo dando certo até agora. Agora vou apertar os parafusos. Colocar a caixa de ar no lugar. E vamos ligar o carro para ver, né? Pronto, pessoal, já coloquei a caixa no lugar. Essa aqui é a parte mais chata, é isso aqui. Colocar no lugar. Você tem que encaixar a parte de baixo aqui primeiro. Depois, com cuidado, você encaixa essa. Depois você encaixa essa. E força para baixo para ele poder encaixar ali. Não é difícil não, mas é um pouco chatinho. Tem que ir com cuidado. Entendeu? A parte mais chata disso aqui é isso aqui, mas em comparação às outras, né, que são mais fáceis. Até para trocar suporte é fácil. Encaixa aqui no lugar. Parafusar aqui.
e baixar, tirar o cavalete e baixar o carro. Aí eu mostro aí como é que ficou. Vou ligar o carro lá, vou ver como é que ficou. Pronto, pessoal, já troquei. Agora vamos ligar o carro aqui para ver como é que ficou. Quando o coxinho tá ruim, tá estourado, você normalmente sente uma vibraçãozinha aqui no volante. Que tava acontecendo nesse carro aqui também. É bem pouca, mas você sentia. Aí vou ligar o carro aqui. Ó. De cara, já dá pra perceber que a vibração aqui, ó, não tá passando mais aqui pra dentro. Não era muito não, era pouco, mas agora já não tem nenhuma. Então basta saber se coxinha é bom, quanto tempo vai durar. Melhorou a vibração. Ó, quando eu engatava aqui o drive, eu sentia que dava um tranco no motor aqui. Agora simplesmente engata, já não dá mais o tranco. Bom, pessoal, é isso aí. Se alguém puder ajudar aí com like para incentivar a gente a fazer mais vídeo, agradeço, tá, pessoal? Mas se tiver com alguma dúvida de alguma coisa, só postar aí que eu esclareço. Valeu? Abraço aí para todo mundo aí, espero ter ajudado alguém aí.